protecting terrestrial ecosystems and managing those ecosystems as well as inland freshwater is not a simply a management issue for plants, animals, or the physical environment in which these ecosystems are located. Actually, what we have is a human dimension to those ecosystems, which is often neglected or poorly addressed. If we want to protect forests, if we want to manage those ecosystems, it's essential to improve people's livelihoods. People don't destroy tropical forests or other kinds of terrestrial ecosystem because they're irrational or stupid. It's usually an economic decision. And in my experience, the best long-term solution for good stewardship of those ecosystems is by making forests worth more standing and cut. This applies to other terrestrial ecosystems like savannas and grasslands and marshes and so on. But the concept is that it should not be something abstract, remote. It has to be something concrete that people feel in their pockets, in their livelihoods, that taking good care of forests is good for them. And it's clear when we see a number of examples of people who have migrated from illegal activities into sustainable activities just because they were given knowledge and incentives, including technical assistance and finance and other kinds of tools. So in order to do present-day management of those terrestrial ecosystems, you have to look at the history of the interaction between humans and those ecosystems. And it's not an issue of simply prohibiting people from doing this or that. It's engaging them in a conscious way to design the solutions through participatory approaches that empower them. Education is a key element of sustainable management of forests and conservation of forests. When we talk about conservation and management, this is not an issue simply of forest inventories or forest ecology or silvicultural practices. It has to do a lot with people and how people view forests, how people relate to forests. It's usually a very problematic situation the way that education, public education, is managed in forest landscapes. There are a couple of problems in public schools in forest landscapes that I see as most relevant. First is the fact that public schools do not deal with forest ecology or forest management and conservation. This is not part of the curriculum. And this is critical because students learn everything but how to make good use of the forest resources that they have available. Most schools in these areas do not provide access to higher education other than simply primary school. And that means that a lot of students end up leaving those communities, and we have a brain drain that all the most talented and the young, they leave to urban areas, and oftentimes they don't come back. So providing an education that allows them to not only finish their studies, but also to design future life plans is essential if we're trying to meet the Sustainable Development Goal 15. And now I'm going to invite you to listen to some of those practitioners who are engaged in education that are doing a different story. First, Vera is going to tell us how simple it is to provide education which is locally relevant. Education on native plants, on local soils, on the local fish, all these things that are part of the landscape in which these communities are located. And then we're going to listen to Isolena. And Isolena is going to talk about how important it is to provide quality education to kids in this type of situation.
Vera, você nasceu aqui na beira do Rio Negro, andou por aí, depois voltou. Conta um pouquinho da sua história para nós. Fiz faculdade de Ciências Naturais em Novo Airão e agora também vou começar no final do mês a pós-graduação em Gestão e Educação Ambiental, também lá em Novo Airão. E eu trabalho aqui, voltei para cá por uma questão de realizar um sonho que eu tinha de voltar para vir trazer os meus conhecimentos para essa juventude aqui, porque na minha época foi muito dificultoso, como o estudo não tinha, era até a quarta série antiga, que hoje é o quinto ano, e para que a gente continuasse, nosso pai teve que comprar casa na cidade, e a gente foi morar sozinho na cidade, estudar, eu e minhas outras irmãs, e depois, hoje está tudo modernizado, tudo... trouxe para cá aquilo que nós tivemos tanta dificuldade na época para prosseguir os estudos, né? Tanta dificuldade que a gente teve que deixar a família e ir embora mesmo para prosseguir os estudos. De repente veio essa criação da reserva, essas melhorias, esses avanços na educação também, o tecnológico, que é uma, hoje eu posso dizer que é o carro-chefe da educação no estado do Amazonas, não é porque eu trabalho só nele, não, é porque realmente a educação é de qualidade, mas veio facilitar. Então, isso aqui é quase que um sonho que ninguém acreditava que evoluísse, que trouxesse essa educação, e muito menos que eu pudesse voltar para cá para ser professora aqui, porque o meu sonho de voltar seria para a juventude que não precisou fazer o que nós tivemos que fazer, sair, abandonar família e morar na cidade sozinhos. E hoje esse alunado vem dali, vem de cima, vem de baixo, mas fica aqui, terminam até o terceiro ano, já temos alunos aqui fazendo faculdade, que terminou o ensino médio aqui. Você é uma professora diferente. Você inventa coisas novas, né? E uma das coisas que nós temos em comum é essa vontade de fazer com que o ensino seja mais próximo da realidade. É uma coisa que eu acredito muito, eu trabalhei muito com isso, mas eu vejo o seu trabalho e eu sou admirador do seu trabalho. O que, que você está fazendo para fazer com que a realidade daqui entre para dentro da sala de aula? Isso é muito difícil a gente conseguir, né? Mas eu tive a graça de ter conseguido trazer isso para a sala de aula. Porque assim, nós vivemos na reserva, nós temos aqui um mundo para estudar que é ao nosso redor. A nossa juventude, a maioria nasceu, cresceu, está vivendo aqui na comunidade. Porém, ele não se dá conta da riqueza que ele tem ao redor. Por exemplo, aqui nós estamos vendo aqui o Murici, aí em Baúba, aí a árvore, ele sabe o que é o Murici, o que é a Embaúba, mas ele não sabe qual é a origem, para que serve, qual é o modelo, que tipo tem a folha, que tipo é a árvore, qual é o tipo de raiz que ela tem. Então, eu, na minha contrapartida de ensino, fora da mediação tecnológica daquele formal lá, eu tenho meus próprios projetos, que é levar o aluno para a realidade dele. Você é uma professora que estudou em Manaus, fez universidade, fez pós-graduação e voltou aqui para a sua própria comunidade. Hoje você tem um papel como professora, como gestora. O que, que você acredita que tenha sido mais importante com a chegada da educação para os jovens daqui do Rio Negro? A chegada do ensino médio, o que, que isso trouxe para os jovens em termos de horizonte de vida, de sonhos, de perspectivas? Então, em 94, quando eu comecei meu trabalho aqui, nós tínhamos apenas um atendimento naquela época do primeiro à quarta série. Então, o aluno ele tinha só duas opções, ou sair da sua comunidade para ir para a cidade, ou se tornar um agricultor, arranjar família e construir uma nova família na comunidade. Com a chegada da educação, com essa oportunidade na qual nós foi trago junto com toda essa evolução da parte da tecnologia, os alunos hoje têm a possibilidade não somente de concluir os seus estudos até o nível do terceiro ano médio, mas também fazer uma faculdade online e se possibilitar, assim como eu já fiz vários cursos online daqui mesmo, do Núcleo, visando essa busca da melhoria da qualidade. Como ser humano, o aluno hoje ele pode fazer a sua formação
continuada, tanto a nível do terceiro ano médio, quanto a nível de uma graduação, pós-graduação ou mestrado, porque o núcleo ele traz essa oportunidade, ele traz essa vantagem de estudar dentro de uma escola de reserva, porque tem esses amparos legais, existem essas possibilidades nos quais ele pode, não só ele, como a família e os demais parentes da família, poder concluir essas partes de formação do seu indivíduo como cidadão. A chegada dessa estrutura de educação aqui, ela permitiu uma mudança, né? Muitas vezes as famílias saíam daqui para Manaus, elas estão voltando, estão deixando de ir para Manaus. Como é que está isso? Bom, como falei, em 94 até 2005 a situação era bem remota, porque nós tínhamos todo um trabalho aí que estava assim, voltado à questão do meio ambiente. Então havia, além da impossibilidade da continuação da formação dos alunos aqui para a conclusão até do ensino fundamental 2 ou até o médio, havia também uma implicância, digamos assim, do setor do trabalho com seus pais chamado meio ambiente. Então, nós tínhamos algumas leis que estavam vindo aí, reformulando todo um modo de vida a ser seguido diante das leis do Estado dentro da área ambiental. E aí isso também implicava um pouco junto com a dificuldade da permanência dos alunos nas escolas. O que fez com que várias famílias migrassem para outras comunidades, para outras comunidades da cidade, para outras periferias da cidade, que na verdade é para onde migra a maioria dos nossos adolescentes quando sai de uma comunidade ribeirinha. Eles vão no sonho, na expectativa de ir para a cidade, mas geralmente eles ficam na periferia. O que muitas vezes marginalizou, muitas vezes quebrou sonhos, acabaram-se muitas coisas na vida deles. O que aconteceu nisso tudo? Com a chegada do núcleo, de toda essa formação que possibilita, na verdade, que o aluno tenha essa formação até a conclusão do seu médio, as famílias deixaram de migrar para outros locais e também fez com que outras famílias, agora com essa oportunidade da continuação da formação do seu filho pertinho dele, pertinho de casa, as famílias retornassem até as comunidades mesmo, porque é uma vantagem. Que o pai veja o filho todos os dias, ainda que ele saia de manhã e tenha que retornar para casa à tarde, em alguns casos, em algumas escolas ou alguns cursos que tem aqui no núcleo, mas ele está ali com a segurança do lado de saber que o filho está do lado dele. E isso fez uma mudança muito boa para que acontecesse na vida dessas famílias. O que antes era quase impossível acontecer, hoje eles têm a possibilidade de trazer e manter aqui perto. Porque não é só a oportunidade de o seu filho concluir o ensino médio, mas também é uma oportunidade de manter a segurança da família, a estrutura familiar, que é algo assim, fundamental na vida de qualquer cidadão, de qualquer família, de qualquer país, que é manter os adolescentes ou as pessoas fora da marginalização aí, com uma escola inclusiva que dê essa oportunidade, porque esses alunos eles possam estar mais próximos e suas famílias possam estar também retornando, montando, através dos programas mesmo que surgiram nisso tudo, a oportunidade hoje com extração de madeira legalizada, com artesanato, turismo e tantas outras ações de atividades complementares que fizeram gerar renda para suas famílias, eles não precisam mais também sair dessa comunidade para estar fora daqui e assim ter que também enviar seus filhos ou enviar os seus filhos e ficarem na comunidade e perder para a sociedade marginalizada que muitas vezes está na cidade grande.